nada em lagos, cachoeiras submersas, ondas cintilantes. Prepare-se para conferir 20 mais de coisas incríveis que podem ser encontradas pelo planeta. Bolhas de gás congeladas. Lago Abra, no Canadá. Caverna de cristais gigantes. Caverna de cristais, eita, pena. Mina de Naíca, no México, ondas cintilantes. Vádio na Maldivas, montanhas listradas e top. Formação rochosa localizada no Arizona, Estados Unidos. Árvores envoltas em teias. Essa aqui é esquisita, porra, nunca vi. Viralizo do Sindh do Paquistão. Floresta submersa aí. Laokandi, Cazaquistão. Tempestade vulcânica. Esse aqui, ó, vulcão Sakarajima do Japão. Moscou, na Rússia. Rochas vivas. Isso aqui é interessante. Animal marinho comum nas praias do Chile, conhecido como piuri. Geometria marinha. Desenhos produzidos pela nadadeira das Bagajus nas costas do Japão. Eucaliptos. Aí. Eucaliptos multicoloridos. Da espécie eucalipto deugopleta pode ser encontrado em vários países no hemisfério norte. Cabelos de gelo. Isso aqui é interessante. Por formação provocadas por alterações químicas causadas por micro-organismos presentes nas plantas. Eu não entendi, vou ler de novo. Formações provocadas por alterações químicas causadas por micro-organismo presente nas plantas. Tempestade eterna. Conhecido como catatumbo, o fenômeno pode ser visto na Venezuela e ocorre 160 vezes no ano. Conhecido como catatumbo e fenômeno pode ser visto na Venezuela, ocorre 160 vezes no ano. Cachoeira submersa. A cachoeira aqui é doida, hein? Que perigo. Em Maurício, na verdade, trata-se de uma ilusão de óptica provocada pela areia sendo puxada pelo oceano. 15. Torre de vapor. Fumarolas localizadas no noroeste da Islândia. Arco-íris montanhoso. Isso aqui é interessante também, pô. Formação rochosa no Parque Geológico Zhangyi, na China. Flores de gelo. Fenômeno que ocorre em regiões árticas. Indonésia, o efeito é provocado devido à combustão de gases sulfúricos em alta temperatura, expelido pelas fissuras do vulcão. Cada coisa de natureza interessante, meu Deus do céu. 19. Cachoeira de Fogo. Parque Nacional de Yosemite, na Califórnia. Em realidade, a imagem assim pode ser vista durante alguns momentos em fevereiro, quando o sol
bate nas águas da cachoeira em um ângulo específico. Que doideira! Isso é impressionante. Deserto flórido. Ah, boa, galera. Aí, vocês aí. E até a próxima, se Deus quiser.